Havendo quórum regimental, iniciamos os trabalhos da presente reunião da Comissão de Inquérito para apurar, investigar a contratação de empresa prestadora de serviço de motorista de ambulância para transporte de pacientes do coronavírus, Covid-19, pela Secretaria Municipal de Saúde. Esta reunião está sendo realizada de forma presencial e também no formato virtual, com a deliberação remota para atender aqueles vereadores do grupo de risco. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura, o encaminhamento da ata de reunião. Anterior. Senhor presidente, como o secretário está ausente, eu queria perguntar aos nobres colegas se a ata foi encaminhada por e-mail, se precisa fazer alguma alteração na ata ou passamos para os membros assinarem. Todos receberam a ata? Todos de acordo? Em votação, então. Se não tiver ninguém que queira, não queira discutir, então vamos votar em votação. Os favoráveis permanecem como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Aí pegar as assinaturas. Depois digitar. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Senhor presidente, como leitura do expediente, tem aqui alguns ofícios. Tem um ofício do Executivo, o ofício 398. Eu vou pedir pro colega para ele relatar esse ofício. Ele acha que está aqui do lado e não vai... Ofício do Executivo, ofício GP número 398/2020, de 8 de junho de 2020. Excelentíssimo senhor vereador Antônio Manuel, presidente da Comissão de Inquérito nesta. Excelentíssimo senhor presidente, vimos através do presente, em atenção ao ofício CI número 009/20, da Comissão de Inquérito, instituída pela Resolução 13/2020, de 13 de maio de 2020, para apurar e investigar a contratação de empresa prestadora de serviço de ambulância para o transporte de pacientes do coronavírus Covid-19, encaminhar as informações solicitadas conforme depreende-se do memorando número 11.080/2020/SMS-AJ, expedido para a Secretaria de Saúde, documentação anexa atenciosamente Clésio Salvaro, prefeito municipal. Esse memorando... Memorando da Secretaria de Saúde, da data do dia 8 de 6 de 2020, para Procuradoria-Geral do Município, assunto, resposta ao memorando 1036/2020. Prezada senhora, em atenção ao memorando número 1036/2020, informamos que a Secretaria Municipal de Saúde, na data de 22 de 5 de 2020, publicou no Diário Oficial o processo seletivo simplificado número 011/2020, que teve como objeto a contratação de profissional motorista de ambulância socorrista para atuar na Secretaria Municipal de Saúde durante o período de decretação de situação de emergência em saúde decorrente da pandemia do Covid-19. Assim, após a conferência dos documentos por uma equipe técnica formada por membros da Secretaria Municipal de Saúde e membro de outro órgão, foi disponibilizada a lista de classificados no site da Prefeitura, qual seja www.criciuma.sc.gov.br, processo seletivo simplificado, motorista, conteúdo. Desta forma, na data de 5 de 6 de 2020, realizamos o chamamento dos candidatos por ordem de classificação e os mesmos estão providenciando documentação para iniciar suas atividades. No tocante ao questionamento se os motoristas contratados têm curso de socorrista como previsto no edital, para a contratação é necessário ter concluído o ensino médio completo, possuir carteira de habilitação categoria D ou E, ser maior de 21 anos, ter recebido treinamento especializado nos termos do artigo 145A do Código de Trânsito Brasileiro, possuir certificado do curso de suporte básico de vida com no mínimo 8 horas e não possuir pontuação maior ou igual a 21 pontos conforme a legislação de trânsito durante os últimos 12 meses. Sendo o que tínhamos a informar, nos colocamos à disposição para quaisquer outros esclarecimentos que se fizerem necessários.
Atenciosamente, a Célio Cajagrande, secretário municipal de saúde. Senhor presidente, aqui tem uma justificativa. Eu, Daniel Ricardo Neiza, brasileiro casado, médico, CRM 0015369SC, escrito no CPF número 226-049-788-81, portador da cédula de identidade sobre o número 25554-9180, SSP-SP, residente domicílio na rua Coelho Neto, número 100, Pio Correia, Criciúma, Santa Catarina. Venho respeitosamente à presença da Vossa Excelência na comissão de inquérito instaurada pela resolução número 13/2020, no qual fui intimado para comparecer no dia 16/6/2020 para prestar depoimentos. Informo que não consigo comparecer nas terças-feiras em face do plantão que realizo no SAMU. Informo ainda que coloco-me à disposição para prestar depoimento em qualquer outro dia, contanto que seja avisado com antecedência em virtude dos plantões. Criciúma, 12/07/2020, Daniel Ricardo Neiza. Depois nós vamos discutir a não presença do Daniel. Dando prosseguimento à reunião, conforme deliberação da comissão, hoje teríamos duas oitivas, do senhor Vanderlei Damin e do senhor Daniel Ricardo Neiza. Mas, tendo em vista a justificativa do segundo depoente, iremos proceder apenas à oitiva do senhor Vanderlei Damin. Eu tenho que fazer o negócio de depoimento que chegou agora, só suspendo. Ah, tá. Os trabalhos vão ser suspensos por até 12 minutos, para que nós tomemos alguns encaminhamentos. Dessa forma, solicitamos para que adentre ao plenário e tome assento no lugar a ele reservado, o doutor Vanderlei. Doutor Vanderlei, uma boa tarde, que o senhor seja bem-vindo à nossa casa. E deixo você... Vamos fazer o termo de depoimento primeiro, depois... Termo de depoimento. Eu, Vanderlei Damin, brasileiro, união estável, médico, inscrito no CPF-MF sobre o número 026-595-929-26, residente domiciliado na rua Travessa Gabriel Benedetti, número 55, apartamento 502, bairro Centro. Neste município, declaro para os devidos fins e a quem interessar possa que os conteúdos gravados por mim, por meio eletrônico, em posse desta CI, oriundos do meu depoimento, são fiéis e verdadeiros. Sendo verdadeiras minhas afirmações, tenho ciência que o presente depoimento está sujeito às sanções elencadas no Código do Processo Penal CPP. Criciúma, 9/06/2020, Vanderlei Damin. Hoje é 9. Sem óculos é
com óculos embaceia. Sem óculos não dá para ler. Hoje é dia 9. Dessa forma, deixo você à vontade para se manifestar, para dirigir algumas palavras a nós, com referência ao procedimento. Boa tarde. Primeiro que, em relação ao procedimento, eu fui chamado como testemunha, né? Eu acho que é esse o objeto da discussão. Eu estou disponível para responder se vocês tiverem interesse. Tá ok, então. Então, está liberado. Quero me escrever. Para quem? Com a palavra, então, o vereador Edson Luiz do Nascimento. Primeiro, cumprimentando o senhor Vanderlei, e agradecendo pela sua presença, né, por estar aqui. Senhor Vanderlei, começo minhas perguntas. Eu tenho 4 perguntas a fazer ao senhor. Tá? Eu vou fazer a pergunta e você responde, eu faço as demais. Primeiro, eu gostaria de saber, na minha primeira pergunta, qual o grau de amizade que você tem com Fabiano Feuser e Cristiana da Luz Rodrigues. Qual o grau de amizade de vocês? Se vocês conhecem eles, qual o grau de amizade? Amizade, no passado nós somos colegas no SAMU, né? Como ele era coordenador geral, ele trabalhava no município, então a gente começou ali um vínculo de trabalho. E depois amizade de máximo almoçar juntos, tomar um café, basicamente isso. Amizade de trabalho. Também. O trabalho agora, na verdade, se separou porque eu não estou mais no SAMU. Ele se mantém nesse trabalho. Então, basicamente, por contato, assim. Mas a amizade realmente não tem como negar, até porque, né, não vejo relação nenhuma com isso, né? Perfeito. O senhor é proprietário da empresa? Master, né? Isso. Quantos anos tem a sua empresa no comércio e aonde que é o endereço da sua empresa? A empresa foi formada em novembro do ano passado, né, já com o objetivo de, basicamente, transportes de pacientes, né? E se tivesse uma licitação, poder participar, como foi o caso. Né? O endereço é Rua Rael, bairro Santo Antônio. São Francisco, é isso? São Francisco, desculpa. São Francisco, isso. Número 165. Acho que é 165. Isso. Nem GPS eu uso para ir, eu vou sem... Então... O senhor confirma esse endereço, então? Sim. Ok. Como a sua empresa ficou sabendo dessa licitação? Dessa dispensa de licitação, claro, né? Sim. Para motorista de ambulância tipo B. O contato foi feito pelo Fabiano. Ele sabia que eu tinha empresa e perguntou se eu tinha interesse em participar. Por isso eu participei e fiz a minha proposta. O e-mail, só queria deixar claro, o e-mail foi por telefone. Não tenho nenhum e-mail comprovando isso. Basicamente foi telefone. Ligação. Quantos motoristas a sua empresa possui qualificada para esse tipo de serviço? Conforme está no contrato, era de acordo com a demanda. Como eu conheço muito o pessoal do SAMU, do município de Criciúma e outros municípios em volta, eu poderia chamar por plantão de acordo com a necessidade. O máximo que a gente teve foram 5, né? No momento inicial do dia, no início do contrato, foram 5 condutores contratados. Na verdade, era um contrato, era só por plantão, né? De acordo com a necessidade. Que o município chamava, eu chamava um condutor. Não tinha ninguém contratado de forma fixa, nem CLT. Era por plantão e por necessidade. E funcionários, motorista mesmo na sua empresa, você não tem funcionário? Não, eu tinha que chamar de acordo com a necessidade. Porque quando um serviço acionava a empresa, por exemplo, a Unimed, eles me davam uma hora para poder procurar um condutor e um enfermeiro para acompanhar o paciente. Então, a sua empresa, ela não tem motorista. Conforme a demanda, você procura o motorista, contrata e terceiriza o serviço, é porque isso? Porque são trabalhos agendados sempre. Não se trata de emergência, não tem por que eu manter uma escala na base.
Senhor presidente, era isso, senhor presidente. No decorrer, eu... Obrigado pelas respostas. Com a palavra o vereador José Paulo Ferrarese. Gostaria de cumprimentar todos os vereadores, senhor presidente, ao doutor Vanderlei Damin. Doutor Vanderlei, na verdade, quando o senhor fala que chamaria conforme o plantão, então não houve uma contratação, tinha quatro motoristas, não seria isso o contrato que existente, até, tinha sido contratado quatro motoristas? Segundo o vereador Jair, a informação que nós temos, no comitê de Covid tinha quatro motoristas contratados. Você disse que não teve uma contratação, chamaria conforme o plantão, conforme a necessidade. Confirma isso? O contrato é verbal. Eu fiz uma escala, baseado nisso eu chamava. Caso alguém tivesse atestado ou falta, não existe um contrato CLT que eles tinham que cumprir. Às vezes eles já, hoje eu tenho um compromisso, eu não vou, tinha que chamar outra pessoa. Tá? Porque, se a gente observar, eu acho que é simples, é matemática, gente. Pelo valor da licitação, não teria como eu contratar nenhum funcionário CLT. É só fazer a conta, ia ter prejuízo. Tinha que ser chamado por plantão, que teria menos encargos, né? Eu acho, presidente, senhores vereadores, que é importante nós solicitar algumas informações sobre esses contratos com a Secretaria do Município, para a gente ter um melhor entendimento. Pelo que nós acompanhamos, a informação que nós tínhamos é que tinha quatro motoristas contratados. Era o contrato que se teve. Então, precisamos dessas informações. Não estamos duvidando de você, mas precisamos dessas informações. Seria isso. Obrigado, senhor presidente. Será feito um encaminhamento, senhor vereador, para que a gente junte os procedimentos da casa. Com a palavra, o vereador Pastor Jair. Senhor presidente, boa tarde a todos, vereadores. Boa tarde, doutor Vanderlei. O senhor é coordenador do SAMU? Permanece coordenador do SAMU? Não, desde junho do ano passado não estou mais no SAMU. Não é mais? Não, há um ano já. O senhor não é mais funcionário do SAMU, então? Tampouco. O senhor exerce hoje, toca a sua empresa, na verdade? Hoje eu sou médico contratado pela Unimed. A Unimed, ok. O senhor não acha estranho o endereço da sua empresa, endereço jurídico da sua empresa, Master Vida, coincidir com o endereço do Fabiano? Primeiro que eu não acho estranho. Qualquer um morador de Criciúma tendo uma casa, uma sala comercial, que seja, ele tem todo direito, tem o direito privado de alugar para quem ele quiser, em primeiro lugar. E até por conhecer, eu acabei tendo a oportunidade de alugar o imóvel, porque é um imóvel grande, tá? É um imóvel ao lado da casa da mãe dele, né? Que me senti mais seguro até de alugar, porque a mãe dele mora ali, poderia cuidar, né? De certa forma. E acima de tudo, eu poderia fazer um contrato com custo menor, sem uma imobiliária. Foi basicamente por isso. Tá? Tanto que eu tenho o contrato de locação para comprovar isso. Você acha normal isso, então? Acho normal? Normal. Direito privado. É porque o Fabiano, ele era o coordenador, justamente ficou responsável de fazer esse processo de chamamento. Na verdade, aqui, senhor presidente, o secretário Célio Casagrande disse que quem fez o chamamento foi a logística, mas a declaração do doutor Vanderlei aqui diz que ele foi quem entrou em contato com ele foi o próprio Fabiano. Quando entrou em contato com o senhor, doutor Vanderlei, foi citado valores do senhor por motorista? Não. Isso eu calculei baseado no que a gente tem no mercado, né? O preço de mercado, já pensando na medida do possível, não contratar a CLT, porque senão seria muito maior o valor. Sim, aí os encargos, tudo, imagina. Exatamente. Então é que hoje a prefeitura fez um processo de chamamento por R$ 1.900, né? Mas outra coisa, doutor Vanderlei, falei ali do endereço, né? Que é coincidência ou não, implica muito, porque ele é funcionário, não talvez o senhor, pessoa, empresa, mas
pelo fato dele, primeiro, conhecer o senhor, trabalhou no SAMU como motorista também, o Fabiano, e ser o responsável justamente para fazer o chamamento desses motoristas de ambulância. E dar o endereço dele para formar a sua empresa, porque o senhor falou aqui, a sua empresa, juridicamente, ela passou a existir em novembro. De 2019. 2019, né? Então, fica para ele uma situação. Para o senhor, não. Como o senhor colocou, o senhor coloca o endereço da sua empresa onde o senhor quiser, desde que tenha o habite, o alvará da prefeitura. Mas para ele, como funcionário do município, fica difícil, até porque ele como coordenador de saúde, né? O que o vereador Paulo colocou, e é verdadeiro, a gente participou do comitê lá, e desde o início foi falado da contratação de 4, poderia chegar até 16 motoristas. O senhor tem essa informação, não? Sim. Mas por isso que chega aquele valor montante que foi publicado no Diário Oficial. Okay. Como se fosse cheio, né, com todos os condutores. Mas a sua empresa, nenhum motorista teve exercendo essa função? Contrato definitivo? É. CLT, não. Não, mesmo que não fosse CLT ou por MEI, o senhor contratou direto por MEI? A empresa, na verdade, foi de forma emergencial. Quando saiu já a aprovação, me deram 2, 3 dias para completar a escala. Eu não consegui nem com o contador fechar os contratos. Foi basicamente verbal. Lá, naturalmente, que seriam contratos registrados, depois com o contador, em cartório, o que fosse. Mas não tivemos tempo. O senhor chegou a pagar para esses motoristas? Claro. Mas esse dinheiro veio de onde? Meu. Seu particular? Tive que tirar particular, porque eu não consegui retirar a nota da prefeitura. Exatamente. Ok. Obrigado, doutor Rodrigo. Mais alguém quer fazer algum questionamento? Eu quero voltar, senhor presidente. Se os demais colegas não... O circo, então, uma palavra novamente, vereador Edson Luiz Nascimento. Doutor Vanderlei, uma coisa que nos deixa um pouco meio intrigado é que o senhor tem uma empresa, não é? Ela não tem funcionário nenhum, pelo que a gente está sabendo. Ou seja, o senhor comprou uma ambulância, montou uma empresa, não tem funcionário nenhum e participa de um certame da prefeitura. E eu, particularmente, eu não sou advogado, né, não sou jurista, mas eu, sinceramente, pensando isso, eu não acho legal. Né? Não sou advogado, não sou... Mas, enfim, isso é uma coisa... Quantos dias de serviço dentro desse contrato o senhor prestou? Quantos dias foi prestado de serviço? Deu 15 dias, basicamente. 15 dias? Foi o total. Foi que me deu um... assim que iniciou o processo, eu acabei encerrando, né? E fazendo o pagamento dos contratados. Esses 15 dias, ou seja, a prefeitura ficou ali devendo, porque ela não pagou nenhum valor para você. Você teve que tirar do bolso para pagar os motoristas. Um mês depois eu iria retirar uma nota fiscal, né, para poder cobrar. Era isso, senhor presidente. Com a palavra o vereador Paulo Figueiredo. Eu ainda continuo na dúvida quando o contrato previa a contratação de motorista, porque eu acho que se o contrato previa a contratação de motorista, com certeza o município vai querer ou não vai, mas eu, no meu ponto de vista, que deveria ser motorista contratado. Isso está pegando, sabe? Porque, na verdade, os plantonistas que você tinha ficariam onde? Aonde eles estavam? Eles ficariam de plantão? Aonde que eles estavam ao momento que fosse necessário fazer o chamamento? Em casa mesmo. Não tinha uma base... Bom, então, só uma colocação, senhor presidente.
Se eles ficam em casa, se tiver uma pessoa passando mal, até chamar eles e vir buscar a ambulância e se deslocar, então houve falha nesse contrato. Eu percebo que houve falha. Se eles não ficassem à disposição aqui na central de triagem, à disposição do município, da Secretaria do Município ou do centro de triagem, claro que houve falha no contrato. Pode ficar à vontade. Deixa eu melhorar a resposta. Se eu precisasse aumentar o número de condutores, eles estariam em casa para um reforço ou para uma provável, enfim. Mas no momento eles ficavam na base, sim. Tá? Os quatro que estavam trabalhando ficavam na base. Na mesma base da Álvaro Catão. Eles estavam alocados no local com a ambulância. Tá? Eu digo assim, caso precisasse aumentar para 8, eles estavam em casa, eu teria que chamar. Mas eu ia precisar de alguns dias para isso. Por isso que o contrato não era emergência, exatamente, não é chamada emergencial, eu tinha alguém de plantão. É certo, então a resposta agora ficou um pouco melhor. Desculpa. Na verdade, só para dar uma melhorada, pelo que eu entendi, o que o Dr. Vanderlei vem falando desde o início, esses motoristas, eles são funcionários do SAMU, pelo que eu entendi, e eles permanecem na base do SAMU, eles não permaneciam na base... lá no São Francisco, onde era a empresa. E aí, ali no SAMU, quando saía uma emergência, o Dr. Vanderlei, ele deixou bem claro nos microfones que ele não tem funcionário. Ele pegaria do SAMU ali, de emergência, contrataria... Era isso, né, seu Vanderlei? Não em horário de trabalho. Sim, em horário vago do SAMU. Horário de folga deles... Os que estivessem de folga, não é verdade, né? Eu tinha uma escala, só olhar a escala. Estavam escalados e ficavam na base da Álvaro Catão, exatamente. Tá? Coincidentemente é a mesma base do SAMU, mas são trabalhos diferentes, horários diferentes. Não coincidia a atividade de forma alguma. Perfeitamente. Senhor presidente, posso... Fica à vontade, vereador, com a sua gente. Não, porque a gente vai perguntando, doutor Vanderlei, vai aparecendo algumas dúvidas. Eu sei que o senhor é inteligente para nos responder aqui. A permanência desses quatro motoristas, até porque eram motoristas, não eram. A prefeitura não contratou a ambulância sua. A prefeitura contratou os motoristas. Apenas conforme o contrato era condutor de ambulância. Ok. Esses motoristas, quatro, eles teriam que permanecer aqui no centro de triagem, certo? Porque ali, se tivesse algum tipo de ocorrência, eles estariam disponíveis ali, até porque a ambulância, no meu conceito, deveriam estar ali. É isso ou não? Ficava, na verdade, assim, dependendo da demanda. Podia ficar junto à base do SAMU, que é na Álvaro Catão, ou aqui no hospital Campanha, que é aqui, tá, na triagem. Mas a ambulância é do SAMU ou era do município? Como assim? As ambulâncias que tem, é do SAMU? Não, são ambulâncias do município. Não são nada a ver, não há relação com o SAMU. Ambulâncias brancas do município. Do município, que, né? A prefeitura cedeu a ambulância e eu forneci o condutor. Tá. Era esse o contrato. Mas por que ficava no SAMU, no plantão novo? A base da ambulância básica é a mesma base da ambulância do SAMU, por coincidência. Mesmo local. Mesmo local. Aqui. Mesma garagem. Ok, ok. Tá bom, senhor presidente. A palavra do vereador Salésio Lima. Senhor presidente, cumprimentar o Vanderlei, né? Obrigado por estar aqui, os vereadores. Senhor presidente, eu quero crer que a colocação agora foi esclarecida. A base da ambulância, ela é no mesmo local do SAMU. É isso, doutor? Sim. Então, estava só... Ah, o motorista fica aqui ou fica lá? Então, ele atende no momento da chamada. Então, o motorista estava no local correto. É isso, doutor? Perfeitamente. Então tá. A sua obrigação com o contrato, doutor, era cumprir o plantão. Exatamente, não deixar a ambulância sem um condutor. Sempre teve. Plantão 7 às 19, 19 às 7. Sentiu o motorista. 24 horas. Beleza. E esse contrato, doutor, o senhor apresentou a proposta, o senhor disse que o Fabiano fez um contato com o senhor por telefone. Sim. E o senhor encaminhou a proposta para o Fabiano ou para a prefeitura? Para o Fabiano. Tá. O senhor trabalha com a sua ambulância dessa forma também? Sim, porque são trabalhos, na verdade, agendados.
São agendados, não é um serviço de emergência, é agendamento. Então eu tenho uma, duas horas para montar a equipe. Se eu não encontrar, eu nego. Eu peço para ligar para um outro trabalho de serviço de ambulância. Porque fica muito oneroso eu manter um funcionário, dois, para isso. Sim. Sendo que a demanda é muito baixa. Eu digo isso porque eu tenho um colega também, doutor, que trabalha com o senhor, e ele faz esse plantão. Trabalha em momentos, a hora que o senhor chama. Muito obrigado, doutor. Mais alguém? É só para deixar bem claro, senhor presidente, que o contato com essas empresas foi feito diretamente pelo Fabiano e não por aquilo que foi falado aqui. O Acélio falou, o secretário, que era através da logística. Nós estamos aqui nesse depoimento e, na verdade, o contato era feito Fabiano Empresas. Vereador, já está registrado isso nos anais da casa? E certamente o nosso relator, ele tem todos esses dados e certamente vai ser olhado com carinho isso aí. Mais alguém gostaria de se manifestar? Eu queria só, novamente, senhor presidente, e aí peço desculpa ao Vanderlei, ao doutor Vanderlei, né? Mas eu ainda não consegui entender. A prefeitura precisando de motorista, né? Porque o contrato é para motorista. E ela contrata uma empresa que tem a ambulância, mas não tem o motorista. Ou seja, eu ainda não consegui, ainda, desculpa, doutor, mas eu ainda não consegui me cair a ficha. É tipo eu querer comprar um sonho de valsa e eu ir no açougue para comprar um sonho de valsa. É um pouco... Porque o senhor tem uma empresa que não tem funcionários, né? Você tem uma ambulância, mas você não tem funcionários. E aí a prefeitura precisa de funcionários. Ficou para mim, desculpa, mas para mim eu não consegui cair a ficha. Desculpa, era só queria relatar isso, senhor presidente. Bem, não havendo mais, quero passar o nosso convidado para fazer as suas considerações finais, para que a gente dê um encaminhamento final dos trabalhos. Pode ficar à vontade, doutor. Agradeço, foi um prazer revê-los, apesar da circunstância, agradeço o chamado. Só contribuindo um pouquinho com a colocação do colega, em relação a isso, o contrato visava única e exclusivamente condutor. Por quê? Eu não teria uma segunda e terceira ambulância, então não seria interessante, eu não iria participar se tivesse que fornecer ambulância e condutor, porque eu teria que ter duas ambulâncias ou mais para poder, caso tivesse uma quebra ou, enfim, alguma avaria, poder substituí-la. Então, o município já tem ambulâncias, só faltavam os condutores. Então, se não, do contrário, não teria como participar mesmo do processo. Obrigado. Seria isso aí. Nós só temos a agradecer a sua presença. Muito obrigado. Obrigado. Os trabalhos estão encerrados em até 2 minutos. Para... Só deixar informado aos senhores pares da casa que o senhor Daniel Ricardo Reis, ele será reconvocado para dia 30 de junho para comparecer nesta casa. Encerrada a oitiva das testemunhas, pergunto aos senhores vereadores se desejam fazer algum encaminhamento para os trabalhos da comissão. Com a palavra o vereador Paulo Ferrares. Senhor presidente, e conforme eu questionei o doutor Vanderlei, eu e o vereador Jair estamos no comitê de gasto do Covid,
E segundo a informação que tivemos pelo nosso coordenador, o vice-prefeito Ricardo Fábio, que teve a contratação de 4 motoristas. Segundo o Vanderlei, proprietário da empresa Master, ele contratava plantonista, né, plantão. Então, para nós obtermos informação da Secretaria de Saúde, se realmente constatava isso como contratado, motorista contratado, ou motorista plantonista. Seria aí essa informação solicitada, senhor presidente. Eu só queria aproveitar também, senhor presidente, nós ouvimos aqui o depoente falar em 15 dias que esses motoristas trabalharam. Nós vamos fazer primeiramente, vereador Jair, o encaminhamento do vereador Paulo Ferrares, depois nós fizemos o encaminhamento da sua... Então, em votação, a solicitação do vereador Paulo Ferrares. Os favoráveis continuam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Com a palavra, o vereador Pastor Jair. Só, eu não sei se está na mesma linha do vereador Paulo. Nesses 15 dias, a informação que nós tivemos aqui, que o proprietário Vanderlei, ele contratou verbalmente, né? Mas ele estava usando uma ambulância que é do município. Deve ter algum tipo de documentação entre a empresa e o município com relação a esses 4 motoristas, uma vez que eles trabalharam 15 dias ocupando a ambulância do município. Eu acho que é mais ou menos na linha de contrato, de algum tipo de documento oficialmente, ou sistema, sei lá, desses próprios motoristas, né? Alguma coisa que pudesse oficializar, legalizar, comprovar. É o contrato. Mas o contrato ele já disse que é verbal, né? Entre prefeitura. A prefeitura vai passar para nós as informações. Tá bom. Mas alguém gostaria de se manifestar para colaborar com a comissão? Eu acho que na fala do pastor Jair é solicitar o contrato da empresa com a prefeitura, que ali no contrato vai... É o termo de contrato. Então, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente reunião, convocando os senhores vereadores para a próxima dia 23 do corrente, terça-feira, às 14 horas. Uma boa tarde a todos.